Hey guys, what's up? E hoje no Inglês com Música eu vou ensinar para vocês um pouquinho mais a respeito da palavra better. Better. Vocês já ouviram falar a respeito dessa palavrinha? Mas antes, então, dá uma olhadinha nessa música aí pra gente ver como que é essa palavrinha, como que usa essa palavrinha. Dá uma olhadinha aí. Just have a drink and you'll feel better. Just take her home and you'll feel better. Keep telling me that it gets better. Does it ever? Essa palavra aí, better, ela na verdade significa melhor, tá? Mas ela é o comparativo que eu tenho da palavrinha good. Good que significa bom. Então, olha lá, é good, better, então olha lá, bom, melhor, comparativo, e o superlativo que seria the best, the best. Existe até um ditado em inglês que a gente fala assim: good, better, best, never let it rest until your good gets better and your better gets best. Ou seja, o que que significa isso? Ele fala, na verdade não tem uma tradução ao pé da letra disso, mas é para você nunca descansar até que o seu bom se torne melhor. E o seu melhor se torne o melhor, né? Na superlative form, que é na forma superlativa. Então, sempre lembrar que o good, ele é o adjetivo, né? Ele tá falando que é, alguma coisa é bom ou é boa, né? Então, na verdade, depois eu tenho o better, que ele é o comparativo. Normalmente, eu sempre uso o better acompanhado de than, que é better than. Que seria melhor do que ou melhor a alguma coisa, né? Better than something. Melhor do que alguma coisa ou melhor a alguma coisa. E o superlativo, que a gente pode ver também depois do better, né? Que é good, better e best. O best, ele sempre vem acompanhado do artigo the. Porque é o melhor, the best. Eu tô falando que ele é o melhor na forma superlativa. Espero que vocês tenham gostado então da dica de hoje e não se esqueçam, para mais conteúdo como esse, acesse o site da Feelin, ok? See you on the next video, bye!